Aproveitei para dar uma caminhada aqui, descer com o Theo e fazer um mini tour para vocês, mostrar aqui minha casinha. Nunca mostrei aqui por fora, né? Vocês conhecem mais por dentro de casa. E hoje resolvi descer e dar a voltinha do Theo e mostrar a vocês todo o começo do meu dia. Primeiras horas e eu já estou como? Tô aqui caminhando, desci com o Telzinho para passear. Estou aqui, ó, aproveitando para dar minha caminhadinha. E é bom fazer os exercícios de manhã, né? Nas primeiras horas, a gente poder caminhar e aproveitar essa paisagem aqui do condomínio. Começa aqui na pista, fazendo a caminhadinha, trazendo o Telzinho para passear, para ele fazer a necessidade, começar o dia dele bem. Aí aqui a gente subindo vai dar direto na portaria. Portaria, aí do lado de cá são blocos. A rua daqui desse lado não tem saída. Vai dar no muro e tem uma paisagem bem bonita de lá. Quando estiver subindo na volta para casa, eu mostro para vocês. Aqui é ótimo para caminhar, bem gostoso. E essa época tá com clima delicioso, né? Um friozinho assim de manhã. Aí já dá uma esquentadinha. O outono é maravilhoso. Eu gosto de morar aqui, isso, esse clima gostoso. Você tá enjoado, aí vem calor, depois esfria de novo. Bem bom. Aquela área que eu mostrei para vocês é a área de lazer, é a principal. Lá em cima, na outra rua ali, quando eu for mostrar para vocês, vocês vão ver que vai ter uma menor. Aí tem também churrasqueira e um parquinho. Não tem piscina lá. Piscina é aqui, na principal. Aí aqui tem um lugarzinho gostoso. A gente gosta de sentar à tarde, ficar aqui, apreciando um pouco. É coberto. Tem os banquinhos. É maravilhoso. Aí, subindo aqui, já é a entrada. Olha, outra rua sem saída. São
quatro ruas sem saída aqui, até embaixo onde fica a área de lazer. Quatro ruas. Aí tem a rua principal que vai dar no outro lado lá, que eu já mostro pra vocês. Aqui é a área que eu falei que tem os banquinhos e esse pergolado. Gostoso de ficar aqui. Aqui na frente é a entrada. A entrada de carro, a guarita, onde fica o vigilante, e a entrada de pedestre. Aqui desse lado de cá tem o coletor de óleo e a casinha onde é o lixo. Vamos subir essa rua aqui para mostrar para vocês. Aqui tem ainda para lá onde fica a caixa d'água. E aqui, pessoal, é a outra rua que eu falei para vocês, que a gente vai até a caixa d'água. Eu tô descendo aqui com o Theo, vamos descer a escadinha aqui e eu mostro mais para lá para vocês. Aqui temos a área do fundo, aquela paisagem bonita fica aqui em cima, que eu tiro sempre da minha janela, eu consigo pegar as palmeiras, deixa eu ver se eu consigo pegar aqui para vocês, ali é essa área, que eu acho lindo quando eu coloco, que dá essas palmeiras, um charme, né? Olha, já tá amanhecendo, o céu já tá dando as caras por aqui. Aqui a gente sobe e vai até a caixa d'água. E já estamos dando a volta pelo condomínio. Estamos aqui na parte de trás, onde fica a caixa d'água. Vamos voltar, fazer mais uma voltinha. Deixa eu mostrar um pouco aqui para vocês. Aqui tem mais banquinhos para você sentar, descansar. Tem um pergoladinho, tudo de coberto. Aqui é o final desta rua, onde fica a caixa d'água. Aí começa outros blocos. E vamos voltar para lá. É bom a caminhadinha boa assim de manhã. Até é grandinho. Hoje o dia tá bem gostoso. Não tá frio, nem é calor aqui. O outono é bem gostoso, né? É um pouco geladinho. Depois começa a esquentar. E à noite fica gelado de novo. Aí eu gosto muito do clima daqui. Me dei super bem. Aí aqui já é o segundo parquinho. Aí tem uma área também, tem uma churrasqueira pequena. Essa é a segunda pracinha. Aqui você pode reservar, fazer uma festinha.
E tem a outra lá perto da piscina que é maior. Olha, eu acho linda essa paisagem assim, bem afastada. Tá lindo aí com esse amanhecer. O céu tá ficando maravilhoso. Tão bom caminhar assim bem cedinho, sentir esse ar puro. Aí aqui sai outra rua, que essa daqui foi dar o nosso bloco. E indo reto é a portaria. Aqui é a outra rua que sai na portaria. Eu moro pro lado de cá. Lá no segundo tem a nossa janelinha. Aí vamos, que eu vou mostrar para vocês a outra rua que vai descer para os blocos finais e a parte que tem a área da piscina, a academia e a outra churrasqueira e o parquinho de criança. Vou aproveitar, aqui eu tô na portaria, ó. E nessa rua aqui a gente tem onde pega as correspondências, a casinha de correspondência, esse corredorzinho aqui. Aí começa o bicicletário, onde guarda as bicicletas, e tem outra casinha que tá fechada. Como mostrei um detalhe pra vocês, o legal daqui é que sempre tem todos os pontos, todas as esquinas, um coletor pra gente pegar o saquinho para pegar a necessidade do cachorrinho. Aí a parte da portaria, entrada de carros e entrada de pedestre. E aquela outra casinha lá é onde a gente coloca o lixo. Aí vem essa rua de cá agora, que vai descer lá no final, é onde eu falei que tem outra área de lazer. Pra cá mais uma rua, que vai dar aquela mesma paisagem que eu já mostrei pra vocês. Olha o Telzinho como gosta de andar. Esse ama a rua, né? E aqui já chegamos na outra ponta. Eu vou mostrar, chegar mais perto ali, vou mostrar a parte para vocês. Aqui já é o estacionamento para visitantes. Essa parte. E hoje à noite, aqui, toda quarta-feira, é onde fica as barraquinhas da feirinha. Toda quarta-feira tem feirinha aqui no condomínio. Pena, hoje não vai dar para mostrar, porque à noite eu tenho plantão. Aí não vou poder ficar aqui para mostrar a vocês. Mas eu fico devendo essa e mostro em outros vídeos, tá bom? Mas é bem legal. Nossa, barraquinha de pastel. Ai, tem tudo. Tem queijo, doces, geleia. Ai, frutas, ovos. Tem legumes. E comprometido. Aí tem aqui parte de exercício. Academia, não vou poder entrar para mostrar porque tem que pegar a chave, eu não peguei. E tem que reservar pra gente entrar, mas é aqui, tem um espaço da academia. A piscina hoje tá seca porque tá em limpeza, manutenção. E aqui, esse espaço aqui, a gente entra para fazer exercício. Aí tem um espacinho aqui, que é o salão de festa e a parte de churrasqueira, próxima piscina. Aí, subindo a rua, vamos andar mais. Acho que o Telzinho já tá cansado. Eu tô puxando ele. Bora, filho! Ó, enroscou na coleira. Vamos!
Vamos, filho, subir. Prometo que essa é a última volta. É grandinho aqui. É bom para caminhar. Aí aqui de novo, vou mostrar, virar para vocês. A área da piscina. Piscina adulto e a piscina de criança. Aqui tem um bebedouro, mais coletor para vocês coletar, vestindo cachorro. E o parquinho. Um brinquedo tá em manutenção. Tinha aqui umas cadeirinhas que girava. E aqui é o lugarzinho das crianças. E agora subindo. E aqui vou terminar meu mini tour pelo condomínio. Tchau! Agora vamos subir e preparar nosso dia. Agora minha vez também de tomar um pouquinho de água, né? Vamos hidratar o corpo. Pessoal, agora eu vou mostrar a vocês como eu faço para dar brilho na minha fícula irata. Você pode perceber que aqui eu passei, ó. Olha a diferença dessa para essa daqui que tá opaca. Essa daqui, ó. Eu joguei o borrifador com água normal, seco as folhinhas, fica molhada. E depois vem o nosso segredinho. Tomei café da manhã, reservei um pouco e vou passar uma a uma. Isso aqui que é o segredo. Você vê a diferença, dá um brilho na hora. E tá ficando bem bonita minhas folhas e brilhosas. Passo. E é só isso. Uma vez por semana já tá bom. Você dá esse brilho, ela vai ficar sempre nessa tonalidade bem verdinha. Deixa eu molhar mais um pouco. E eu uso papel toalha mesmo. Preciso esfregar muito, só passar. E deu. Voltando aqui, já tomei um banho, lavei meu cabelo, tava bem sujo. E agora, o sol já apareceu, tá bem quente aqui. E eu já estou preparando o almoço. Já coloquei aqui, pra cozinhar, um
feijãozinho fradinho, um arroz integral. Aí, tô cozinhando dois ovos pra salada. Aí, aqui vai ser a nossa salada que eu já deixei lavando. Tomatinho cereja, alface e o morango. E vou fazer bifinho acebolado. Esse vai ser o nosso almoço de hoje. O mocinho aqui está quase pronto. Falta só terminar o bife cebolado. O feijãozinho top, já pronto aqui. O nosso arrozinho também. Prontinho. E a nossa saladinha vai ser essa. Já tudo pronto pra gente almoçar. Que ainda hoje tem banho do cachorro. E eu vou ter que dar uma descansada à tarde para ir trabalhar à noite. Chegou a hora de levar o Telzinho no banho. Olha como tá assanhado e sujo, né? Vamos levar ele para tomar um banho agora, gente. Olha cada coisa linda que tem aqui na Elisa, gente. Ai, amei. Olha isso aqui. Olha quem tem menininha. Tem aqui, ó. Agora chegando inverno, frio. Vamos vestir os nossos pets pra ficar bem quentinho. Olha que lindo esse de oncinha. Ai, se eu tivesse uma menininha. Esse já tava certo. Esse monstrinho. Olha. Xadrez agora pro São João. E as coleirinhas. Quem tá molhado aqui? Tá todo arrepiado, que lindo! Cadê o menino bonito de mãe que já tá tomado banho? Que tá lindo! Olha pra mamãe, olha! Filho! Vinho, mostra pras meninas como você tá lindo do banho, meu amor! Lindo e cheiroso! Ai, que bonitão! E esse? Foi o nosso vídeo de hoje, meninas. Não esquece de se inscrever, curtir e comentar. Vem fazer parte da família Eu, Você e o Cachorro. Um beijo a todos e até o nosso próximo vídeo. Tchau!